Fazer cá aqui Colocou as. base. Mercado é aqui. Garagem, entrando. Tem Cruzei. mais uma estrela aí. Não tem Eu sugão. falo quando ativar. Ah, Não, meu não tem Deus. sugão aí Tá, já. tem. Mercado. Tradei. Menos 110, 110 no homem. Tá, valorizei bomba, guys. Tô bem, tô bem. Dois, deu 80 do Sova. Homem Sova meado, meado. Deu 80. Boa. Boa. Ele tá closed. Caralho. Caralho, mas você.